A gente está muito bem na fita, vou falar para vocês. Estamos floridos. Temos lindas mulheres maravilhosas representando o forró e vai falar aqui hoje que elas estão colocando o bloco delas na rua, que se chama o Bloco de Cabo a Rabo. Meus amores, sejam todos bem-vindas. Muito obrigada pela presença. Hoje a gente tem recadinho do Gabriel Oliveira, que na semana que vem ele tá aí. Presta bem atenção, coloca na agenda, porque esse menino é fantástico também e vale a pena você conferir. Na semana que vem a gente tem um encontro marcado aqui com ele. As meninas vão falar de como vai funcionar o bloco durante o carnaval, né? Como eu falei na semana passada, é um bloco de forró, meu povo. No carnaval, imagina. Hoje, além de tudo, a gente tem dica de canto. A gente vai falar sobre a APA, sobre os nossos parceiros. É um prazer estar aqui com vocês. E a gente vai começando assim, devagarinho, o nosso programa. Vai ficar lindo. Prometo para vocês. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Vou florir o meu jardim aqui e volto para falar com vocês. Beijo! Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22 2644 0849. Eu tô aqui, gente, compartilhando a live, tá? Para vocês acompanharem lá no Facebook tudo que vai acontecer aqui hoje, porque todo mundo tem que ficar ligado. Presta bem atenção. Calma aí, me espera um minutinho só, Brasil. Calma aí. Pronto, agora foi. Crianças, hoje eu decidi mostrar para vocês um clipe maravilhoso que eu fiz. Aliás, eu vou até falar logo que ele tá me assistindo. Com o Fernando Lebre, muito obrigada aí pela sua audiência, tá? É um prazer sempre. Que eu fiz, foi produzido por ele, eu gravei minha música autoral. Aliás, tem a participação do Gabriel Oliveira também, que vai estar aqui na semana que vem com a gente. E eu vou colocar aí para vocês assistirem agora um pouquinho. Ah, calma aí, presta atenção. Entra lá no Spotify, que essa música tem no Spotify. Entra no YouTube, também tem no YouTube. E entra lá no Instagram, @juliaraguiner, que você vai encontrar todas as outras coisas que eu já fiz. Ou esse vídeo aí mesmo. Vamos lá. Todos esses dias sem você,
abstinência de beijar sua boca. Eu quero é fugir desse lugar com muita pressa. Faz sair do mundo e flutuar no seu corpo. Me rouba pra si, porque a sua adrenalina que me atrai não cabe em mim. Que saudade de um beijo seu que é meu. Eu perdi as palavras agora. É, você viu aí, né, nosso trabalho, ficou lindo, maravilhoso, até mandar um beijo aqui pro Lebre, Carlinhos do som também, sem vocês, não, nada disso seria possível, né, gente, vencendo há muito tempo assim, sem vocês, nada disso seria possível, e todos os meus convidados também, estavam lá nesse dia, foi um dia muito importante, música autoral é muito complicado da gente colocar para rolo nessa vida, e ainda mais sendo aqui do interior, né, que as coisas andam mais devagar um pouquinho, então, muito obrigada aí pela força de todos vocês. Vamos para a nossa dica de canto. Nossa dica de hoje é o seguinte. Na semana passada, a gente falou sobre a respiração, né? E ao longo de todos esses programas, a gente vai estar falando da respiração. Então, a dica é que a gente controla a pressão que a gente vai liberar esse ar. Da mesma forma que a gente faz a contagem para puxar o ar, hoje eu estou sentada, tá, gente? Vocês me desculpem. Da mesma forma que a gente puxa, tem uma contagem e aí você vai liberar. Mas quando você libera, você precisa dosar esse ar. Então vai ser assim. Não sei se vocês estão conseguindo escutar. Se a gente libera o ar muito rápido, a gente não consegue fazer esse caminho, né? A percorrer para um dia a gente conseguir ter uma capacidade maior de armazenamento de ar. Por exemplo, se você respirar muito rápido, puxou. E aí você libera muito rápido. Isso nunca vai dar certo. Isso nunca vai fazer você evoluir. Porque você liberou muito rápido. Então, essa pressão, quando você controla o ar, faz um buraquinho bem fininho, bem pequenininho, e coloca pressão nele para ele poder sair. Não vai jogar tudo de uma vez. Vai fazendo assim. E vai controlando, gente. Se eu for liberar meu ar aqui, eu vou ficar aqui o programa todo. Vou ficar o programa todo aqui liberando o ar para vocês.
Mas então, vamos tentar isso durante essa semana, né? Vamos colocar essa pressão aí para liberar o ar, para o ar não sair tão rápido, para a gente conseguir evoluir e conseguir ter um armazenamento de ar maior, para a gente conseguir cantar a música e fazer as divisões no tempo certo, na hora certa. Toda vírgula, toda pausa, respira. Não vai, por favor, pelo amor de Deus, não vai estar cantando e vai do meio da música, não, hein? Presta bem atenção que você está fazendo aula comigo. Gente, olha só, a gente vai para um breve comercial e daqui a pouquinho a gente volta. Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Cabo Frio, telefone 22-2644-0849. Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Cabo Frio, telefone 22-2644-0849.
O Gumalta, meu filho, as aulas estão dando certo, hein? Que isso, teve break, teve finalização, teve tudo. Muito obrigada, meninas, pela presença. Sejam muitíssimo bem-vindas. Boa tarde. Quem vai falar comigo hoje? Somos nós. Júlia tá muito estilosa com esse óculos, gente. Eu tinha tentado roubar, mas não deu certo, não. Júlia, vamos nos apresentar, né? Para quem tá em casa, para conhecer a gente. Júlia, mas quem? Prazer, eu sou a Júlia. Prazer, eu sou a Valéria. Rogério. Letícia. Nós somos o bloco de Cabo a Rabo, né? Isso aí. É um prazer ter vocês aqui, meninas. Gente, é claro que ainda tem muitos outros integrantes, né? E aí vão estar no bloco junto com as meninas. Mas hoje nem daria, né, gente? Presta bem atenção nesse tamanho de gente. Aqui, essa mulher... Não, quando elas chegaram, eu falei assim, Senhor Jesus, eu tô no paraíso, olha quanta mulher bonita. Vai ficar lindo esse programa, todo mundo de amarelinho, vai ficar uma coisa louca. Gente, muito obrigada pela presença de vocês. Queria que vocês falassem um pouquinho de como vai ser o bloco, qual horário, qual dia, de onde vai sair, se vai rodar pela cidade, se não vai, se tem concentração, se não tem. Como é que funciona isso? Fala pra gente. Então, o bloco vai ficar parado, né? Dia 17, segunda-feira agora, pra gente começar os trabalhos do carnaval, porque o carnaval já começa bem antes. Então, segunda-feira, dia 17, às 5 horas, é a concentração lá na Praça da Bandeira, na passagem. E, passando o carnaval, programação da cidade, com os blocos que já tem, na quarta-feira de cinzas, a gente volta de novo, também no mesmo horário, 5 horas da tarde, na Praça da Bandeira, na passagem. Então, segunda-feira, dia 17, e quarta-feira de cinzas, lá na passagem. Muito bom. Então, ó, você que é fulião, você que tá aí doido pra dançar um forró no carnaval. Gente, eu tô muito louca com essa ideia que eu vou dançar um carnaval. Não sei se eu vou dançar não, né, gente? Tem uma pessoa lá que vai estar trabalhando. Eu também vou estar trabalhando, tá? A gente vai fazer a cobertura do carnaval aí pra vocês ficarem entendendo de tudo que tá acontecendo. Inclusive, vou dar uma passada lá no bloco de Cabo a Rabo. Conta pra gente como é que surgiu essa ideia de fazer o bloco, o que que aconteceu, por quê... Fala pra gente, conta um pouquinho dessa história aí. Bom, somos forrozeiros, assim, né, que o forró pulsa na nossa alma. E todo carnaval, a gente vai pro carnaval, brinca e tal, e uma encontra a outra e fala assim, ai, podia tanto ter um forrozinho, podia tanto... Ah, eu acho que eu faço parte desse grupo. De forró. E aí surgiu a ideia, tá, vamos fazer uma brincadeira, né? E aí o negócio foi crescendo assim, porque a gente se empolga, né? Compra uma zabumba boa, compra um triângulo bom. E fomos ensaiando com a ajuda, né? Barba, o Hugo, Gabriel, João, uma galera veio para ajudar, né? Fizemos oficinas. E aí o negócio foi crescendo e o carnaval tá chegando, né? E a gente vai ter forró no carnaval. Glórias ao meu bom Deus! Aleluia, Senhor! Eu quero dançar pelo menos tá, amor? Um só. Um forró nesse carnaval, gente. Que vai ser, assim, realização de um sonho. Porque, quem não sabe também, né? Eu amo forró, sou louca, apaixonada. E tô muito feliz com essa ideia aí. Olha, eu queria pedir pra vocês cantarem mais uma musiquinha. Vamos lá, vamos mostrar pra esse povo como é que vai ser nosso bloco? Não se admire se um dia um beija-flor invadir a porta da bom, né, gente? Olha, eu tô adorando porque eu participei de um ensaio, né, e foi bem difícil, teve vários ensaios, no começo era bem difícil, então eu tô vendo o resultado aqui, que eu tô falando assim, gente, deu super certo, graças a Deus, vai ficar lindo, aliás, seu Malagueta era pra estar aqui também, né, mandar um recado pra ele, porque ele é muito bonitinho, seu Malagueta, já era pra você estar aqui. Olha só, eu vou fazer uma brincadeira com vocês. Pode?
Você quer falar alguma coisa, Júlia? Fala. É, você falou que tá muito bonitinho, né? Eu queria agradecer, inclusive, aos nossos mestres, né? Que ficaram com a gente ensaiando ano passado todo. O Hugo Malta, o Marcos Valva, não sei se você conhece. O famoso Barba. As pessoas que fizeram oficinas com a gente. O Emerson Barros, a Nega Deza. Você, o Igor Conde. Mas quem, gente? Rodrigo, João. Uma turma, o Emerson. E teve também os forrós, né, que abriram as portas para vocês fazerem os ensaios. Isso. Nos eventos, né? Não, além do Som do Mar, teve uns grupos, né, que fizeram participação. Boa. Tem bloco também. Sim, domingo tem o Amargô, né? E é um trio que a gente é fã, assim, de muito tempo. Ah, a Thaís é maravilhosa. Thaís é linda, né? Eles sempre dão essa chance e domingo a gente vai estar com eles também. É verdade. Aliás, gente, olha só, dia 2, olha, domingo agora, são 2 anos do Trio Amargô. Então, se você estiver em casa, de bobeira, se não tiver de bobeira também, vai pro seu compromisso e depois vai para lá, porque o forró deles realmente é maravilhoso. E, além de tudo, vai ter a presença do bloco de Cabo a Rabo, que eles vão fazer uma participação lá, não perde. Vai lá, pelo amor de Deus. Chega para arrastar o pé. Som do Mar. Som do Mar, é verdade. Eu falei só do trio, né? Mas o Som do Mar eu não conheço, não. Mentira. Nossa apoiadora aqui, ó. Tipo, né? Ah, é. Depois a gente apoiadora. Vai mostrar. Aliás, deixa eu mostrar logo. Eu ganhei uma blusa fazendo merchandising. Não, gente, eu já tinha uma blusa mesmo, só que ela chegou hoje. E aí eu vou mostrar o Som do Mar aqui, pra quem não conhece. Não dá pra ver muito bem, não, mas... Dá pra ver uma concha. Essa aqui é a logo do bloco. Ó. Gostaram, né? Então, por favor, domingo agora tem o trio Amargô lá no Som do Mar para vocês, junto com o bloco de Cabo a Rabo. Então, vou fazer um ping-pong com vocês, rapidinho, todo mundo precisa responder. Isso é só um ping-pong, a brincadeira é depois, mas não é nada demais também. Vamos lá, vamos começar. Um lugar. Cabo Frio. Todo mundo. Aldeia Velha. Ah, maravilhosa! Praia. Cabo Frio. Uma música sem ser forró. Difícil demais. Nome de uma música? Isso. Sem ser forró. Ai, Choveu, do Boca Livre. Maravilha. Não, não faço ideia. Não faço ideia. Andrelina, Raiz de Arco Verde, Coco de Roda. Também, concordo. Não, calma Andrelina, aí. Não, presta bem atenção aqui. A pessoa tá no copia. Ela tá no copia e cola. Cabo Frio, Cabo Frio. Andrelina, também concordo. Vamos mudar. Tá bom, vamos mudar. Dona, Roupa Nova. Que isso? Aí, olha só, gente. Coloca pra fora esse sentimento. Roupa Nova é tudo de bom. Para com isso. Uma pessoa. Minha mãe. Jesus. Eu. Vou colar minha mãe também. Um forró tem que ser uma música de forró e um local, assim, onde você gosta mais de forró, assim, no Aldeia Velha. Música? É, o nome de uma música e um lugar. Onde Matilde. Tem forró. Matilde. Ai, Matilde. Me deu a menor condição. Júlia, maravilhosa. Ai, tem uma que é da Cigana. Ai, qual é essa da Cigana? A cartomante. Cartomante. Playlist. Falar cartomante. Que isso, gente, tá no conto picola. Nenhuma música na cabeça. Dominguinhos. O nome da música, gente, eu não tô lembrando. Canta um pedacinho pra gente. Não tá me vindo agora. Deu errado. Deu então, aquele barulhinho do computador. Posso? Quando dá erro. Tá faltando a cachaça aqui, né? Porque sabe não, que gente, o forrozeiro desce a cachaça, tem uns copinhos aqui, mas é tudo caô. Júlia, ela tá desesperada que ela quer beber uma cachaça, gente. Se ela não beber cachaça hoje, ela vai morrer, entendeu? Já falei pra ela que ela vai beber. Lembrei, shot das meninas. Shot das meninas, vamos honrar aqui o nosso momento, shot das meninas. E agora, uma forrozeira ou um forrozeiro de primeira, que sempre que você vai no forró, essa pessoa tá lá, ou você já sai de casa assim falando, ah, não, mas tal pessoa vai estar lá. Letícia. Pra mim também, Letícia. É, Letícia. O nome... Somos fãs, não falta, né? É, Rogerinho, gente, não tem como. Eu penso no, no,
No forró, eu penso em Letícia, Rogerinha, Letícia não perde Claudinha, quando ela pode, né, dona Claudinha? Que era pra estar aqui hoje. E Diogo, que a gente tem que lembrar do nosso cavaleiro. Tem muito tempo que eu não vejo Diogo no forró. Meu filho, oh, hello, volta, tá? Cabo Frio aqui é pobre de cavaleiro e a gente gosta muito de você. Tá, agora eu vou fazer outra brincadeira baseada num evento que aconteceu agora há pouco tempo, um passeio de vocês lá pela feira. Heitor, mostra aí pra gente. Aqui, eu queria que vocês fossem comentando sobre as pessoas, o nome das pessoas, porque assim a galera de casa pode saber mais do bloco, saber quem são os integrantes. Então vai aparecer ali e vocês podem falar pra gente quem tá aparecendo ali, onde foi isso, quando aconteceu. Coloca aí, Heitor, por favor. Ah lá. Isso aí foi um cortejo que a gente fez na feira, ali no pátio Sebastião Lã. É, a gente passou o chapéu para arrecadar fundos, para ajudar o bloco. Enfim, quem está no bloco ali? Aí já foi os ensaios ali no Som do Mar, Rogéria, Vitória, Kate. Aí também foi um dos ensaios na praça, no Largo de São Benedito. Aí está a Tatiana, ali também voltou o Som do Mar. Ali está a Fernanda. Ah, gente, que delícia. Olha, que coisa fofa esse neném com triângulo, gente. A Tatiana, a Renata. Aí, Som do Mar. É, está bem mesclado, né, o vídeo. É, está na praça, está no Som do Mar, está na feira. Aí, Som do Mar. Os professores de vocês ali. Aquele boyzinho ali é uma graça, hein? Gostei, me interessei. Achei delícia. Aqui, Heitor. Vamos fazer um intervalo, porque o que eu queria fazer agora vai ficar muito grande. Vou fazer no próximo bloco, né, para dar um tempinho para as meninas também respirarem. E eu vou dar uma cachaça para a Júlia, para ver se ela fica... para ver se ela se acalma, porque ela está nervosa. Tá? Daqui a pouquinho a gente volta. Vamos lá. Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Cabo Frio, telefone 22-2644-0849.
Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Eu esqueci, eu não funciono com o microfone, só funciono com o microfone, coisa, né? Só funciono com o microfone na hora de cantar, tá bom? Na hora de falar, eu preciso estar livre, porque eu sou uma pessoa livre. Não posso falar muito isso não, né? Senão o povo fica meio magoado. Não sou muito livre, não. É, vamos fazer uma brincadeira, que foi baseada naquelas fotos. Naquele dia, lá... Eu fiquei vendo as fotos de vocês e eu fiquei pensando assim, poxa, tem uma brincadeira muito legal para fazer nesse dia que elas forem no programa, né? É uma brincadeira adaptada, com certeza todo mundo já brincou. É de memória. E aí, no final, quem esquecer ou quem errar, vai tomar uma dose de cachaça, como Júlia queria. Júlia já bebeu, tá? Já tá tudo certo. Já vou deixar aqui bem claro. Ela já é maior de idade. Mas aí, quem errar, toma uma dose de cachaça. Não, mas aí... Rogerinha, como eu te amo muito, aliás, gente, eu queria falar uma coisa. Eu estava falando aqui na frente da Rogéria sobre a respiração. A Rogéria é fonoaudióloga. Nesse momento, eu perdi muita noção da minha vida, que eu fui falar de uma coisa na frente dela, mas eu falei porque eu faço assim, então não fiquei com tanto medo. Assim, falei, ah, meu Deus. Tanto que eu nem pensei nisso. Nem pensei nisso, só lembrei depois. Então, a Rogéria vai vir aqui outro dia para falar para a gente dos assuntos de fonoaudiologia, tá? Agora é o que eu lembrei de falar, que eu perdi a noção total. Mas vamos voltar. A brincadeira é o seguinte. Fui na feira. Alguém já brincou disso, de fui na feira? Então, fui na feira comprar mamão. Só que aí, baseado no assunto do dia, que é forró, então, fui na feira fazer um forró e levei tal coisa. Pode ser um filho... Pode ser um pandeiro, pode ser um copo de cachaça, pode ser qualquer coisa. Mas aí,
O que eu falar, né? O que a Rogéria falar, você tem que repetir, ela também, até que alguém erre e beba a cachaça. Tá bom? Entendeu, Lelê? Entendeu, Julinha? Pode começar, Rogerinha. Eu fui na feira fazer um forró. Fazer um forró e levei um triângulo. Eu fui na feira fazer um forró e levei um triângulo e um pandeiro. Eu fui na feira fazer um forró, levei um triângulo, um pandeiro, uma zabumba. Eu fui na feira fazer um forró, levei um pandeiro, um triângulo, uma zabumba. Errei? Quem não quiser beber cachaça, eu posso beber. Meu Deus! Você... Não, agora vamos à segunda rodada. Mas você vai beber? Não, tô dirigindo. Olha, pessoa consciente, gente. Olha, Júlia já tá aqui quase arrancando a cachaça da minha mão. É hoje, gente. Sextou. Sai daqui, tem destino já. Deixa ela começar agora. Fui na feira fazer um forró e levei minha zabumba. Fui na feira fazer um forró, levei minha zabumba, levei meu pandeiro. Fui na feira fazer um forró, levei minha zabumba, levei meu pandeiro e levei meu ganzá. Fui na feira, levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá e levei meu copo de cachaça. Rogéria levou um copo de cachaça, se liga. Continua. Fui na feira, levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá, levei... Não fala, criança. Levei minha cachaça. E mais o quê? Boa pergunta, não me lembro. Não, agora você que fala. Agora você começa? Não. Eu que invento? Além da cachaça, o quê? Além da cachaça? Levei... flores no cabelo. Ai, Júlia. Eu fui na feira. Bebi demais. Fazer o forró. Levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá, levei meu copo de cachaça e levei umas flores, né? Mas e o seu, Lima? E levei umas torradinhas também. Eu fui na feira fazer um forró, levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá, levei meu copo de cachaça, levei minhas flores e levei torrada também. Oh, falta o seu, gente. Vocês estão esquecendo de vocês. E levei meu triângulo. Nossa. Eu fui na feira, levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá, levei meu copo de cachaça, levei minhas flores, minha torrada, meu triângulo. Caraca. E minha sanfona. Gente, você jura que eu vou acertar isso tudo? Jura? Tenta. Se eu beber cachaça aí, que eu não vou lembrar de nada. Tá, levei minha zabumba, levei meu pandeiro, levei meu ganzá, levei meu copo de cachaça, levei minhas flores no cabelo. Gente, eu acho que... Eu só lembro até aí, gente. Estou sentadinho lá. Já errou. Falou produção aqui no meu ponto, já errou. Não pode faltar a larica, gente. Vamos mais uma, gente, eu tô adorando esse jogo. Suspense, nas a caixa de que é presente, eu vou. Eu amo essa garrafinha aqui, ela mora no meu coração. Então, meninas. Vamos acabar com a cachaça? Vamos cantar a Xote das Meninas, vamos lá. Dá pra ir? Dá pra levar, Jô? Por enquanto, o pandeiro eu levo, o resto do corpo eu sei. Eu vou aqui, ó, bem humilde, tá? Aqui, ó. Xote das Meninas. Manda caru quando fulorar na Thank you.
Eu esqueço desse microfone, gente. Vou pedir para vocês repetirem aí os dias que o bloco vai sair, que o bloco vai estar na rua. Por favor, fala aí. Dia 17, segunda-feira, às 5 horas da tarde, concentração na Praça da Bandeira, na Passagem. Quarta-feira de cinzas, meio-dia... Desculpa, quarta-feira de cinzas. É a cachaça, é a cachaça. Quarta-feira de cinzas, às 2 horas da tarde, também na Praça da Bandeira, Passagem. Só chegar. Por favor, e agora segunda-feira, dia 17, tem... Vamos frisar agora o dessa semana. Tem agora dia 17, tem o quê? Que horas? Aonde? Dia 17, bloco de cabo a rabo, às 5 horas da tarde, Praça da Bandeira, Passagem. Isso aí. Então, gente, ó, segunda-feira, né, gente? Meu Deus do céu, maravilha, segunda-feira. É, Rio de Janeiro. Vamos lá, então. Ó, a gente vai fazer um intervalo rapidinho e daqui a pouco a gente volta com muito mais. Beijo. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Colégio Futuro. Educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor, transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Voltamos, galera. Então, nesse nosso último bloco, eu vou agradecer as meninas pela presença. Muito, muito obrigada pelo carinho, por estarem aqui. Fiquei muito feliz, muito honrada, que a gente estava conversando no início do programa e elas estavam falando que foi a primeira vez do bloco em um programa, fazendo divulgação. Então, para mim, isso é muita honra. Muito obrigada mesmo pelo carinho de vocês. A gente é que agradece o espaço cedido por você, Juliara. Muito obrigada. Eu falei para as meninas, gente, vai se acostumando, que esse é o primeiro convite de muitos que o bloco vai receber. E que bom que o primeiro foi aqui com vocês. Que bom, obrigada. Com certeza. Aliás, elas já deram entrevista para a Renata Cristiane, já subiram, foram para o segundo piso. Tá, estamos aí, meu amor, estamos famosas. Desculpa. Desculpa. Meninas, muito obrigada pela presença de vocês. Voltem sempre quando quiser. A casa é de vocês. Heitor, vamos colocar o vídeo aí da semana passada. Eu participei do Sesc Verão lá em Rio das Ostras. Foi maravilhoso, galera. Vocês precisam ver e vocês precisam conhecer também a estrutura, a organização, tudo muito bem planejado. Foi um prazer
enorme poder participar desse evento. Fiquei muito feliz, né? Porque, como vocês sabem, no ano passado, em novembro, eu ganhei um festival em novembro. Eu ganhei um festival em Rio das Ostras e agora teve o Sesc Verão e eles me convidaram para participar. Então, eu vou rodar para vocês aí, para vocês verem como foi. Está um pouquinho distorcido o áudio, mas é por conta da qualidade da filmagem. E vocês vão entender e é isso que importa. Assista aí. Beijar infinito, admirar as suas asas. Anjo, venha voar sobre o meu céu, me pegue no teu colo. É, galera, foi uma coisa muito louca, foi maravilhoso participar. Muito obrigada aí a galera do Sesc, muito obrigada pessoal todo de Rio das Ostras, desde o pessoal do evento, né, lá que eu participei. Foi muito bom ter passado, né, por caminhos diferentes aqui da nossa cidade, tão próximos, né, mas que faz levar o nome da gente e acrescentar ainda mais na nossa carreira. Muito obrigada mesmo pelas portas abertas de vocês e pelo carinho sempre. Então, gente, como eu falei antes, a gente vai receber na semana que vem o Gabriel Oliveira. E ele mandou um recadinho pra gente. Antes de colocar o vídeo dele falando com vocês, eu quero mostrar pra vocês aí a foto do álbum Asas. Coloca aí, Heitor, pra gente. Ó, entra lá no Spotify e aí você coloca Asas. É a música dele de trabalho, música autoral, menino maravilhoso. Sou muito fã dele. E na semana que vem ele vai estar aqui falando pra gente sobre tudo isso, né? Sobre a carreira, sobre os projetos, sobre as expectativas para 2020. Então, fica ligadinho aqui semana que vem e dá uma olhadinha aí no recadinho que ele mandou pra gente. Fala galera, sou Gabriel Oliveira, músico, artista local de Cabo Frio e venho comunicar a vocês que eu vou estar fazendo participação próxima sexta-feira, dia 21, no programa Boteco da Ju, Juliana Guiner, minha amiga,
talentosa que eu adoro. Vou estar lá batendo papo com ela e falando um pouco sobre minha carreira, sobre tudo que já aconteceu, sobre como eu comecei, sobre meus projetos para 2020, sobre o que eu estou focado, o que eu vou estar lançando e falar um pouco dos meus projetos que são Barba, Cabelo e Bigode, que é um projeto de samba de raiz, que está muito bacana, a gente tem feito as participações bacanas e tal, vou estar falando sobre isso. Vou estar falando sobre Trima Sambaba, trio de forró pé de serra e meu projeto autoral. E vou estar batendo esse papo lá com a Juliara. Vocês estão todos convidados para assistir o programa, que vai ser sexta-feira que vem, dia 21, a partir das 7 horas da noite. Olha, tô com memória boa, hein? Vou fazer uma musiquinha que eu acabei de lançar, uma música que eu lancei recentemente, chamada Asas, que é uma música de composição minha. Vou fazer um pedacinho aí para ficar com gostinho do que vai rolar sexta-feira. Vamos lá. Conto com a presença de vocês lá no programa Boteco da Ju, Juliara Guiner e outros, muitos outros convidados, e eu vou estar lá batendo esse papo gostoso com ela. Vambora, sexta-feira, dia 21, a partir de 7 horas. É, viu, né? Esse menino é muito bom, gente. Semana que vem, não perde o programa, fica ligadinho aí, que a gente vai estar aqui falando muito sobre a carreira dele, que ainda vai deslanchar, com certeza, porque talento não falta. E, com certeza, ele vai trazer essa música para apresentar para vocês. Olha, a gente vai falar agora sobre a APA Casa Azul. Na semana passada, né, falei para vocês, apresentei o que é a APA Casa Azul. A APA é a Associação dos Amigos dos Pais Profissionais e Amigos dos Autistas. Então, se você quer ajudar, é uma instituição que atende todas as crianças com distúrbios e com algumas dificuldades também, né, pais, a família. Então, se você conhece alguém, indica para lá. APA Casa Azul. Gente, não deixa de ajudar. Se eu não me engano, ela aceita até doações do que você tiver, de brinquedo, de alguma interação, de qualquer coisa que você tiver aí. E para você ajudar, para você ser um sócio, para você ser um padrinho de uma criança, é R$20 a mensalidade. Claro que se isso for fazer diferença na sua vida, né? Você não vai tirar de onde você não tem para colocar em outro lugar. Mas faz uma forcinha, se você pode, se você tem condições, se você conhece alguém que pode,
faz uma forcinha, fala com essa pessoa para ajudar lá para a Casa Azul. Eu também sou uma integrante dessa família e é muito bom, é muito gratificante saber que a gente está ajudando uma pessoa, né? Saber que a gente está influenciando tanto a vida de uma pessoa assim. Então, R$20 só por mês não vai fazer falta, vai até agregar na nossa vida, mostrar que a gente está fazendo bem. E o bem volta, né? Isso aí a gente não precisa nem falar. Também temos o spa, que está lá com essa promoção, gente. Vocês não podem perder. É uma promoção de day spa, que custa R$120. Você vai ficar lá, vai fazer várias atividades no dia. Vai ter um dia maravilhoso, com hidro, com suco detox, toda uma explicação do que se trata o spa, como funciona e como você pode melhorar a sua qualidade de vida. Então, você vai passar lá um dia maravilhoso e vale muito a pena esses R$120, não vai ser jogado fora. Meus amores, chegamos ao fim do programa. Muito obrigada pela companhia até aqui, muito obrigada pelo carinho. Sexta-feira que vem a gente está de volta com muita novidade e com muito amor no coração para vocês. Beijo, beijo, beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima.